Olá pessoal, beleza? Vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje vou mostrar para vocês aí a laje já toda com isopor em cima, já tá toda com malha, a gente já colocou os negativos, então eu vou estar mostrando para você tudo o que foi feito com detalhes aí, tá? Para que quando você for fazer aí a sua laje, você vê como foi feita a nossa aqui, para você ter uma noção, beleza? Lembrando que tudo que eu mostro, tudo que a gente apresenta aqui no canal, todas as dicas dadas, você pode tirar grandes proveitos, mas sempre é bom você ter um técnico aí, um engenheiro responsável pela sua obra, para estar lhe orientando, beleza? Um projeto em mãos é muito importante. Aqui, tudo isso que a gente está fazendo aqui, a gente estava com o projeto, tanto estrutural quanto arquitetônico, beleza? Então, vou mostrar para você lá em cima como é que tá a escada. Pessoal sempre pergunta qual a largura da pisada, o espelho não tá muito alto, a altura e a pisada é padrão, tá pessoal? Ó, olha aí o pé, tá vendo aí? Então a pisada aqui, ó, tem 28 e o espelho tem 18, ok? Foi o que deu para a gente fazer aqui na nossa escada. Não tinha como aumentar mais a pisada, porque o vão aqui não dava. Mas aí o projeto já foi exatamente para isso, beleza? Então vamos lá para cima. Aqui, ó, nossa escada top de linha. Vamos lá, aqui. O pessoal perguntou por que não fez acabamento nos degraus de baixo, né? Porque a massa que a gente usou acabou, era um resto de massa e não deu para fazer tudo. Mas depois vai ser feito. Aqui, ó, o patamar de entrada já ficou pronto. Já falo dos conduítes ali. Mas primeiro eu quero mostrar para vocês aí como ficou a nossa laje aí, ó. Depois de toda colocada a malha, os negativos, já falo disso aqui também para você, ó, até lá, olha aí, deixa eu falar logo disso aqui, ó, vamos lá, aqui, quanto mais eu ganhar largura, melhor, e eu fazendo isso aqui, ó, eu ganhei 10 centímetros, tá? Então aqui vai começar assim, ó, chanfrado, né? Ó, porque aí não vai diminuir aqui, ó, a altura para quando for descer. Se eu fosse andar com essa viga aqui mais 10 centímetros, eu ia mexer aqui, ó, na hora de descer, ia mexer com a altura em relação ao degrau, beleza? Mas aqui fazendo isso aqui, ó, aí eu ganhei 10 centímetros, muita coisa para uma varanda que vai ter aqui, ok? Então já tá explicado essa parte. Vamos para cá. Vou falar também da questão dos conduítes. Você tá vendo que não tem conduíte nenhum aí por cima da laje, mas você vê que em alguns pontos eles aparecem aqui, ó, tá vendo aí? Para a galera que acompanha o canal e tava perguntando para mim como era que eu ia fazer a parte elétrica e tudo mais, então toda a parte de conduítes a gente já colocou no lugar. Só que como eu vou ter forro na minha casa toda, então eu joguei todos os conduítes para debaixo da laje, para a gente trabalhar por debaixo. É melhor, porque fazendo esse sistema, eu não vou correr o risco de quando for concretar a laje, amassar o tubo, tá? Isso aí é muito bom. Os nossos conduítes também não vai ficar passando por cima da laje, aqui, ó, podendo ficar aparecendo em alguns pontos, tá? Então eu fazendo isso aqui, ó, é bem melhor. E depois, quando eu for fazer lá por baixo, eu também vou colocar a quantidade de conduíte que eu quiser. Por quê? Porque eu já deixei ali, ó, as passagens de um vão para o outro, já mostro para vocês lá também. Mas eu vou falar aqui primeiro dos negativos. Olha aí
Esse negativo aqui é de travamento. Por quê? Aqui, ó, tem duas treliças, tá vendo aqui, ó? Então aqui ela tá cortada. Com as tensões aqui, ó, a pessoa pisando e tudo mais, o que é que vai acontecer? Vai vir aqui, ó, para a cabeça da nervura. Então, o que é que vai acontecer aqui? Uma trinca. Até mesmo com a movimentação aí na laje, trinca aqui. Então, é muito importante que faça aí, ó, esses travamentos. Beleza? Outra coisa, a gente vai usar o impermeabilizante Rebotec na área do banho, ali, ó, do banheiro, e também aqui na área do aqui do terraço, tá? Então a gente vai, o piso aqui, ó, vai ser todo impermeabilizado com impermeabilizante Rebotec até ali, e também a parte de banheiro e área de serviço. Ou seja, eu vou misturar o impermeabilizante Rebotec no concreto, que é para deixar esse concreto aqui da área de serviço, do banheiro e do terraço impermeável. Quando eu for fazer amanhã o concreto, eu mostro para você. Essa laje a gente vai bater amanhã, sábado, se Deus quiser. Beleza, pessoal? Então aqui, ó, tá vendo aí? Ó o travamento. Coloquei aqui uma barra de 8 milímetros até lá embaixo. Uma de um lado e uma do outro. Aqui, ó. E aí, eu coloquei esse ISU, mais ou menos aqui, ó, 20 centímetros, pegando na barra que eu coloquei, correndo aqui, ó, até o outro lado. Então, isso aqui tá dando um travamento aqui nessa área. Então, aqui, ó, um aqui, outro ali, em todas elas tem o ferro de travamento. Uma nota aqui, ó, que eu não usei o negativo por dentro da treliça. Eu tô usando ele por cima, tá vendo aqui, ó? Por que eu tô usando ele por cima? Porque se eu tivesse colocado esse ferro aqui por dentro, ele iria ficar encostando praticamente no EPS. Então, a cobertura de concreto que ele ia ter era muito pequena, tá? Então, quando você for fazer aí na sua obra e for usar aí os negativos, nunca coloque o negativo aqui por dentro, ó, aqui por debaixo. Sempre trabalhe com ele por cima, tá? Porque isso aqui, ó, precisa ter concreto aqui, ó, para poder ele cumprir a função dele, certo? Então, sempre quando for fazer aí o negativo na sua laje, sempre por cima da treliça e nunca por baixo, ok? Então vamos ver aqui como ficou aqui para frente, ó. Ó, olha aí, todo ele tem. Aí aqui já mudou, daqui, ó, pegou dessa para aquela ali, tá vendo? Ó, em todas elas foi feito. Ó, ali também. Ó, tá vendo? Então isso aqui vai garantir que não vai aparecer trinca aqui, ó, na minha laje. Beleza? Agora vamos pra cá, pra você ver aqui na frente. Ó, eu coloquei duas barras aqui, ó, para fazer o travamento daquele vão com esse aqui, tá? Então eu coloquei duas barras de 10 milímetros aqui por cima, mas elas ficaram bem altas porque eu coloquei ela por cima da malha, tá? Então, ó, aqui nessa parte, ó, tá faltando eu colocar os canos, porque não chegou hoje. O pessoal da Casa de Material de Construção não entregou pra gente hoje os canos. Então tá faltando só colocar os canos aqui de vaso sanitário e do chuveiro, a área de ralo. Beleza?
Aquela abertura ali, o que é aquela abertura? Aquela abertura ali é justamente para passar os canos. Você lembra aí que tem cano aqui de água que vai descer por aqui e também tem o cano da calha lá de cima. Então esses canos vai passar aqui, ó, nesse espaço que ficou aberto, certo? Isso aqui depois, quando a gente for trabalhar aí no passo a passo, eu mostro para você melhor. Mas aquilo ali é para isso. Aqui, ó, tá vendo como eu fiz a passagem aqui, ó, dos conduítes? Ó, furei um lado aqui, ó, e furei o outro e coloquei o conduíte assim, ó, aqui dentro. Depois que fizer a concretagem, a cabeça, né, dos conduítes vai ficar aparecendo de um lado e do outro. Daí eu puxo ele para onde eu quiser. Então a ideia aqui é sempre colocar uma quantidade maior do que é necessária. Por quê? Porque aí, se você for usar uma quantidade de cabo maior, você tem várias passagens aqui de um lado para o outro. Ó, você vê que tem duas aqui, tem mais duas aqui. Esse aqui é do interruptor, aquele ali também é do interruptor do quarto, aqueles dali é da antena e de energia 220. Todos eles estão caindo por debaixo da laje. Depois eu vou e coloco uma caixa parafusada na treliça e daí eu puxo os conduítes para ela por debaixo, porque aí eu vou poder trabalhar melhor e não vou correr o risco dos meus conduítes amassar, beleza? Olha aí, ó, como fica, tá vendo? Isso tudo é passagem que eu fiz de um lado para o outro. Duas ali, duas aqui, duas aqui, mais duas, mais uma lá. Nessa parte aqui, ó, também, ó, tá vendo? Aqui, ali é a subida do quadro de distribuição, que ficaram cinco conduítes, coloquei um para cá e quatro para cá, que é para fazer a distribuição aqui dessa área da casa. Ali, ó, tem uma caixa 4x2 que vai ter uma luminária naquele canto, tá vendo aí? Aqui em cima, ó, eu posso pisar de boa, que a laje está toda escorada. Eu não vou poder pisar aqui. Se eu pisar aqui, eu desço. Então vou ter que pisar aqui, ó. E daí eu saio andando por cima da laje de boa. Tá vendo aí? Aqui, ó, mais dois conduítes passando aqui, ó. Tá vendo? Ali também. Isso aqui vai facilitar muito na hora que eu for fazer o cabeamento lá por baixo. Então aí, depois que eu colocar a caixa no lugar, eu vou poder colocar os conduítes para onde eu quiser, porque vai ter várias opções, tá vendo? Ao invés de estar jogando conduítes aqui por cima da laje, é melhor fazer isso aqui. Agora, se por acaso a sua casa não for ter forro, aí sim você tem que trabalhar com os conduítes todos por cima. Vai ter forro, faz isso aí, eu tenho certeza que vai ser mais rápido e você não vai ter nenhuma treta, nenhuma zica na hora que for fazer a instalação elétrica. Beleza? Vamos para cá. Olha aí, aqui, ó, temos mais uma caixa aqui, que é do uma luminária que vai ficar aqui para frente também. Tá vendo aí? Ó, então ficou assim, tudo travado. Amanhã vai vir concreto aqui para cima. Ó, deixa eu mostrar aqui agora o duto de ventilação, como ficou. Aqui, ó, duto de ventilação. Olha aí, a gente fez essa caixinha aqui, ó, e daí vai fazer a concretagem, tá vendo aí? E depois tira a tábua e o duto continua. Beleza? Aqui, esse duto vai ser de ventilação e também de iluminação. Como que vai dar iluminação aqui? Mais pra frente eu vou mostrar pra você que essa área aqui, ó, que você tá vendo, vai ter
blocos de vidro, que é para pegar a iluminação de lá e ventilação que vem dali e jogar para cá, tanto ventilação quanto iluminação. Mas isso aí é outra parte do projeto, só quando a gente estiver fazendo a parte de cima é que eu vou mostrar no passo a passo para vocês. Mas ficou assim, ó. Graças a Deus, deu tudo certo. Tudo que foi feito aqui, eu mostrei para vocês como foi feito. Ó, não tem nenhum segredo. Só passar o conduíte de um lado para o outro. É muito mais fácil. Quando a gente for fazer a parte elétrica toda lá embaixo, eu vou mostrar todo o passo a passo para você. E aí, eu vou fazendo aí observações de acordo com os comentários que vocês fazem aqui no canal. Beleza? Mas aí, ficou assim, ó. Ah, pessoal, deixa eu falar para quem estava me perguntando quantos metros quadrados tem essa casa. Essa casa tem 53 metros quadrados. Incrível, né? O quanto, quando a gente tem um projeto em mãos, o que a gente consegue fazer em uma área tão pequena. Essa casa com 53 metros quadrados, a gente conseguiu fazer 2 quartos, garagem, cozinha, área de serviço, banheiro e sala aqui. Tá vendo aí? Isso só em 53 metros quadrados. Com o projeto em mãos, você consegue fazer a sua obra aí, ficar com ventilação, ficar com iluminação, ficar com segurança em um espaço tão pequeno. Beleza? No próximo vídeo eu mostro para vocês lá por baixo como foi que ficou. Ok? Forte abraço. Fiquem na paz.